Simone Bolelli e Fábio Fognini. É como assim? É como assim? Um mundo libero, um sonho libero, um canto libero, como um partizão. Para darmos as boas-vindas, Jamie Murray e Bruno Soares. Oh,
Thank you.
instantes, cerimônia de premiação de duplas do Rio Open 2022. E agora o Rio Open convida ao palco os campeões de dupla, Simone Polelli e Fábio Fognini.